Oi pessoal, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui para o nosso canal. Essa vaca deu cria. A terneirinha dela nasceu bem fraquinha. Tá bem feinha lá. Tentei tirar o colostro lá, mas a vaca não deixou. Até tive que colocar uma corda. Porque não... Ela sempre foi bem chata com essa pata dela aqui. Sempre. Agora vou tirar um pouco do colostro e vou tentar dar para aquela terneira para ver se ela fica um pouco mais forte. Não sei porque é a primeira vez que isso acontece. Essa quantia é suficiente, nem vou tirar muito. Ela tem... A ubre dela não tá das mais bonitas. Mas vamos... A ubre dela. E hoje o Cristiano foi tirar ela do pasto, tinha dado cria. Mas a terneira é bem fraquinha. Agora eu vou lá levar o colostro, não posso deixar mais do que isso aqui. Ela não vai tomar, tá bem fraquinha, vou mostrar pra vocês ela lá. Coloquei ela ali, separada das outras, pra não machucarem ela, pisarem em cima, né? Olha, coitadinha. Vou tentar dar. Fica de pé. É sempre bom deixar elas, os terneiros de pé, pra não ir pro pulmão deles no leite. Ó. Toma, mamá. Toma, mamá. Isso. Você vai ficar forte, menina. Ela não consegue firmar as patinhas. Olha as perninhas. Vem, vem. Ontem já me nasceu um terneiro holandês. Eu tava numa expectativa que fosse uma fêmea, né? Nasceu um terneiro holandês. Não quer mais. Ainda sobrou um pouquinho. Tirei na medida. Agora eu vou deixar ela aí. Vou pra casa tomar um banho. Vai ficar bem fortuna, né? Vai, né? Eu? Não, pesado. Ah, não é pesado, pai. Você ajudou? Ah! Não, bonitinho, bonitinho. Só raspa assim, não precisa. Raspa assim, mãe ensina. Ó, ó, daí sai bastante, ó. Vai. Não, só raspa. É. Assim? É, assim.
minha Não, Gabi, não puxar assim. Apoiei a caminhão. Apoiei a caminhão. Nossa plantação de eucalipto pra barreira, né? Lá pra casa, lá. Sempre vem, pega muito vento de cheio. Então, nós resolvemos plantar. Queria encerrar esse vídeo. Espero que vocês gostem. Não esqueça de deixar o like e compartilhar, se quiser compartilhar com alguém, um pouco da nossa rotina aqui no sítio. Um abraço a todos e até o próximo vídeo. Tchau!